Você tá com os olhos igual vampiro. Pai, você tá com os olhos igual vampiro. Fica pra você ver, pai. Quê? Tá com os olhos igual vampiro. É ruim. É, você tá com um vampiro. Os olhos igual Por vampiro. quê? Você tá com os olhos de vampiro vermelho. Será que tá aparecendo um vampiro, hein? Tá aparecendo eu não? Não, ninguém. Só vampiro.